falei, mano, esse motorista deve estar mexendo no celular, cara. Só pode. O bichão aqui anda bem. Por hora e um monte de ônibus passando dele, cara. Sério? Caraca, mano, 140 km por hora, velho. O que o ônibus tá fazendo, cara, ó? 147? 150? Caraca, 155 km, olha só. Caraca, velho, 156 km por hora. André Luiz, eu já joguei, André. Se eu não me engano, eu tenho...